É hora de nós falarmos de cobertura do solo. É hora da agricultura sustentável com o Frederico Olive, no ar. Olá, João Batista. Muito boa tarde. Hoje é quarta-feira, 2 de setembro. E em nossa participação aqui no programa Tempo e Dinheiro para falar de agricultura sustentável, hoje vamos exibir uma entrevista que eu realizei com Paulo Schwab, que é coordenador de vendas da Indutar para a região do Mato Grosso do Sul. Na semana passada, nós visitamos fazendas dessa região do país e visitamos a propriedade Brasília do Sul. Lá eles utilizam o rolo faca Catrina para fazer cobertura do solo. Pois bem, o Paulo Schwab explica por que fazer cobertura do solo e lá eles fazem o consórcio de braquiária com milheto e também braquiária solteira. Bom, especificamente essa entrevista é sobre braquiária com milheto e como que o rolo faca Catrina faz esse manejo com mais propriedade, com mais excelência, tá certo, João? Então essa é a nossa mensagem de hoje e amanhã tem mais. Então fique conosco, vamos em frente. Aqui nós temos um consórcio de braquiária com milheto, né? E aqui dá para ilustrar bem o que a faca do Catrina faz. O manejo, ela faz uma boa cobertura de palhada e ela corta do tamanho da faca, né? Então, olha aqui, ó. Aqui nós podemos ver, ó, que bateu a faca aqui, aqui bateu a outra, aqui é intercalada, né? Então são em torno de 17 centímetros que ela vai fazer esse manejo e ela vai acomodar essa palhada, ó. A palha está picada e o que que acontece? Cria uma necrose, né, na braquiária. O milheto automaticamente também é só acamamento, né? Essa necrose vai fazer o quê? Só vai ficar essa raiz. Ela vai dar uma rebrota, tá vendo? Esse aqui é o pé dela. Ela vai dar uma rebrota. Então a tua quantidade, né, de fazer essa dessecação de produto utilizado vai cair para menos da metade, né? E essa palha ela vai se acomodar. Se nós voltar daqui 48 horas, essa braquiária vai estar branca. A parte foliar dela, ó, foi toda ela já rolada e picada, né? E já está feito aquela cobertura ideal para se colocar o plantio depois, se depositar a semente, proteger, principalmente, né, das altas temperaturas que nós temos aqui no MS. Quer dizer, a situação que a gente está encontrando aqui é do consórcio de braquiária com milheto. Isso. E por que que o produtor faz esse consórcio? Assim, ó, por questão, hoje, qual é que é o maior problema que o pessoal enfrenta? Altas temperaturas, né? Melhorar a qualidade de matéria orgânica no solo, né? Então tu vai conseguindo fazer isso. Essa palha ela vai trabalhar como uma manta protetora, né? Porque essa palha ela vai lá na hora que a soja já estiver instalada em processo de floração e enchimento de grãos, ela vai estar protegendo da temperatura e também da evaporação, né? Para não ocorrer. Vamos ver ali a área que ainda falta rolar. Olha só que beleza de cobertura. Olha isso aqui. É, aqui nós temos exatamente, ó, o milheto já passou o ciclo vegetativo dele, né, e a braquiária está aqui, ó. Então o pessoal consorcia até para fazer mix, né, questão de descompactação também. Então aqui dá para ver, nós temos área de braquiária, nós podemos trabalhar com braquiária solteira, consorciada com milheto, o pessoal tem o manejo, ali depois a gente de repente pode mostrar também consorciado com milho, né, certo, que é muito utilizado também. Muito bem. Então daqui a pouco a gente vai ver uma área onde o rolo faca Catrina vai passar sobre uma braquiária solteira. Solteira. Somente ela. Aqui foi o consórcio com o milheto. Consórcio, exatamente. Tá certo, João Batista? Essa foi a nossa mensagem de hoje sobre esse consórcio. E olha só o resultado que esse produtor está alcançando aqui numa área com uma terra bastante arenosa. Arenosa. Aqui acredito que deva ter no máximo 20% de argila. Né? E olha só, esse produtor ele está usando tecnologia para reter a umidade do solo, ter a estabilidade térmica e com certeza mais produtividade quando ele plantar aqui soja e milho, né? E com certeza também, né? Porque se nós deixar essa braquiária sem manejar ela, o pessoal fala que ela estiola, né? Que ela fica com aquela canela comprida e ela perde potencial de produtividade. Por quê? Porque ela vai fazer competição de luminosidade, né? Aqui nós vamos ter um ambiente de luz favorável, que no todo o tempo que tiver o sol no horizonte, ele vai estar inserindo os raios em cima da planta. Muito bem, então essa é a mensagem de hoje. Valeu, João Batista, obrigado, vamos em frente. Um abraço.
Se valeu, hein, Fred? Que coisa linda, né? É Ayrton, da Indutar, grande abraço, muito bom, viu? Nós estamos prestando um grande serviço para a agricultura brasileira com essa proposta de agricultura sustentável cobrindo o solo. Maravilha, e vamos cada dia mais evoluindo nas informações. Indutar.com.br, você obtém mais informações nesse site.